levante as suas mãos. Vamos fazer dessa noite a melhor noite da nossa vida. Diga: lutamos com armas de fé e nada irá resistir enquanto adoramos. Diga: em meio às tribulações, o nosso Deus é vencer. Nós o adoramos. Levante essas mãos lindas lá no alto, meu irmão, e canta com a gente. Diga: vitorioso és. Vamos, vamos, Paulinho. Diga: vitorioso és. Na tempestade está teu nome, fale meu é. Puxei-nos em vão, teu trono acima está. Teu nome muda. Alguém pode levantar as mãos e liberar um brado de glória aí. O inferno não prevalecer e nada irá me impedir. Levante as mãos e diga: eu te adorarei. Alguém pode levantar as mãos lá no terceiro andar. Vamos, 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 vamos.
Convido os voluntários comigo. Vocês estão aí comigo? Os voluntários estão aí comigo. Os voluntários estão aí comigo. Só no nível da intercessão, gente. Vamos, vamos, vamos. Enquanto nós estamos aqui intercedendo, fazendo dessa noite uma noite de adoração profética, eu declaro, eu profetizo, o algo novo de Deus vai correr por esse lugar aqui. Fecha os seus olhos.